E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maico, trazendo mais um game pro nosso canal que é o Heavy Squad, galera. Esse jogo aqui é muito bacana, é um FPS da hora. Galera, primeiramente eu vou pedir a vocês que deixem o joinha no vídeo, beleza? E depois comentem. Vocês estão comentando, tá ajudando o feedback. Que aí eu sei o que eu tô fazendo de errado, o tempo de jogo, tudo que eu preciso saber, eu vou vendo o melhor conteúdo pra trazer pra vocês, beleza, galera? Se não for inscrito no canal, se inscreva para acompanhar os nossos vídeos e fique com a gente aí, galera. Sempre dando aquela conferida na playlist do canal, para ficar inteirado com o que acontece no canal. Estamos trazendo aqui o Raven Squadron. Vamos lá. Temos cenas aí, ó. Scene cut. Uma cena em CZ com uma musiquinha de ação bem bacana. É isso aí, vamos começar um novo jogo aí. Inicializando. Carregamento parece. Conectando essa sistema de satélite. Temos uma leitura aí do satélite. Então, podemos ver logo de início que tem o modo single player, multiplayer, settings e arquivos. Vamos baixar um pouco aqui só a música. Baixar só um pouco a música só pra gente dar uma conferida nos efeitos sonoros do jogo. Vamos botar o modo single player? Modo single player mesmo. Vamos lá, tem algumas opções de level, tem cook, regular e veterano. Vou botar como regular que seria o fator médio de Four days before dificuldade. Christmas, and again we were rotting in a goddamn jungle, who knows where. This job is no big deal. We only have to eliminate a few low-life drug dealers. Three of us are more than enough. We usually take jobs on a much bigger scale. This one is some sort of favor to a friend in the NSA. I hope we finish it fast, as I want to spend this Christmas in Vegas. Bem, temos que continuar. Involved Game Presents. Temos a imagem do nosso mar. Vamos cortar a cena. Já entramos no jogo. Okay, let's move, Ok, people. let's move. Dá pra perceber que o gráfico é bem simples, galera. Não tem nada de tão. Before you go, always check the status of your weapons and keep an eye out for injuries in the squad. Eu posso trocar de personagem, que eu achei maneiro, ó. Tá vendo? Vou ficar com esse aqui mesmo. Temos o controle de três soldados simultaneamente. Eu posso trocar tanto um como o outro. Com essa arma aqui agora. Recarregar, mirar. Watch out. I see guards on the beach. You have to take care of them to continue. Bem, o gráfico, Roger. galera, sinceramente, pra mim tá parecendo gráfico de PS2, entendeu? Não que seja ruim o gráfico de PS2, não é isso que eu quis dizer. Só que eu tô falando que não tem um gráfico assim que nós veríamos exatamente no Xbox 360 ou no PS3, galera. Filha da mãe, vai acertar sua mãe. Caraca, eu gostei do som do tiro. Enemy down! Filha da mãe, mano. Vou trocar de personagem. Cadê o filho da mãe? Caraca! Pô, tô acertando bem no carão dele lá, mano. Enemy down! Next stop, the armory. Roger. All right, ladies, time to find some rockets and light this place up like the 4th of July. Nossa, meu irmão. Okay, Thor. We got some toys for you.
No need to play nice. Burn them down. Burn them down. Destruir armamento. Tem que destruir isso aí, né? Beleza. Não, não pode ser assim. Ah, tá. Sai. Nossa, viu o tamanho daquele dessa bala? Sai daí, maluco. No more rockets. Stay alert. They must have noticed you by now. Sure, but we need your eyes as well. Roger, just tell me what you want to know. Objetivo, vilarejo. We need to know what's ahead of us. Try to find all enemy hotspots and routes. Maluco, que bagulho esquisito, mano. Get them. Okay, I've got them. I see a few tangos uphill next to a few crates of ammo. Caramba, eu posso olhar de cima, mano. Agora entendi por que do gráfico simples, porque eles precisam ter poder de processamento para ver toda a ilha, mané. Entendeu? Isso já muda a perspectiva de jogo, na minha opinião. Isso já deixa o jogo mais interessante, apesar do gráfico estar simples, porque eu posso olhar todo o cenário. Isso requer um processamento gráfico muito potente. E agora sim o gráfico está, vamos dizer, mano, que bacana, mano. Move it, people. I see a couple of houses. Looks like the center of the village. You can expect some resistance there. There are some ammo crates and medkits in that area. Nós começamos por aqui, certo? Estamos aqui, ó. Let's move out. Mano, eu posso dar ordem no soldado. Let's get moving. Let's get moving. Mano, esse jogo, eu sinceramente, eu gostei desse game aqui, galera. Sinceramente. Let's move out. Let's move out. Let's move out. Calma aí. Primeira pessoa não avaliado, quer dizer que eu tenho que fazer alguma coisa antes de colocar. Pô, muito foda, mano. Vou ter que descobrir alguma coisa que é pra fazer aqui. Let's move out. Olha, dá pra me ver. E os caras estão três caras juntos aqui, ó. And what do we have here? Eu tinha que dar uma conferida. He's up on that hill, near the center of the village. We should pay the boss a visit, don't you think? How do we get there? Isso aqui é pra me ter uma noção. You can take, but it's blocked by some crates. Make your way through, but make it quick. They're starting to pull themselves together. We have to cut through. Also, find some grenades. We need them. Adquire Freganade. Adquira granadas fragmentadoras. Tá aqui, ó. Let's get moving. Let's get moving. Ah, entendi. Eu tenho que dar ordem aos soldados. Pô, muito maneiro, velho. Sinceramente, pô, é difícil ver jogo assim. Ah, mano, agora que eu entendi. Agora eu vou destruir aqui, ó. Granada pra destruir, pra abrir o caminho, ó. Let's move out. Agora que eu entendi, ó, cada soldado que tem ali, ó, representado por uma ação. Entendeu? Posso, por exemplo, aqui, ó, por exemplo, eu posso escolher o tipo de arma. Cada soldado tem uma arma diferente. Então, eu botei o granadeiro agora e vou mandar dar tiro ali, ó. Tá vendo? Let's get moving. E vou mandar dar tiro aqui, ó. Ó, mandar a distância.
Tá vendo? Assalte. Out of frag. Olha lá, mandei tacar ali, ó. Vai explodir. Agora o caminho tá liberado. Okay, guys, get ready for a firefight. Objective: kill him, leader and all. I don't need casualties, so galera, eu vou falar um negócio pra vocês. Esse game aqui eu vou jogar pra caramba, sinceramente. Porque eu gosto de jogo assim. Principalmente, galera, quem jogou ali o. Tem um jogo que eu jogava no Super Nintendo e no Mega Drive que era. They're shooting at me! Aqui, aqui, aqui. Move it, people! Aí eu já posso entrar aqui, ó, ó, ó. Pô, mano, é muito bacana, mano. Eu posso simplesmente dar ordem nos soldados. Ou simplesmente tomar decisão diretamente lá no campo. Cara, isso aqui é muito maneiro, velho. Sinceramente. Eu tipo assim, eu desgostei do jogo a primeiro início, a início de graficamente. Falei, pô, o gráfico tá muito simples. Entendeu? Só que eu não notei que, na verdade, não se passa assim, é... Não é o cenário só você indo em terceira pessoa ou em primeira pessoa. Na verdade, você assume o campo todo. Você dá zoom, ó. Eu posso dar zoom em qualquer região e olhar, ó. Tá vendo? Qualquer região e olhar e rotacionar, entendeu? E rotacionar, ó. Olhar detalhadamente. E se eu quiser ir lá, eu posso ir lá. Isso que eu achei bacana, mano. Entendeu? Por exemplo, temos aqui, ó. Vou mandar o soldado vir aqui, ó. Quer ver, ó? Liberamos caminho pela mata. Eu dei as ordens pra ele ir, ó. E eu posso fazer a melhor estratégia para passar no cenário. Posso também. Eu dei a ordem pra eles irem lá. Beleza? Estou indo lá, dê as ordens. Aí eu posso simplesmente vir aqui, ó, assumir o papel deles aqui. Ou simplesmente só nem me meter no, na situação. Vou mandar matar aqui, ó. Tá vendo? Eu preciso de munição. Aí eu venho aqui. Mano! Nice! Os caras estão falando em português, mano. Mano, os caras estão falando em português, mano. Heads up. They are getting reinforcements. Sinceramente, eu escutei. Você está morto, amigo. Mano. Simplesmente eu vou tentar. Vocês ouviram? Estão disparando em mim. Ó, vou ver, eu vou ficar o som bem alto pra vocês entenderem. Ah não, calma aí, eu vou aumentar aqui o diálogo, calma aí. Caraca, mano, esse jogo me impressionou. É um jogo que tá em português, mano. Pô, mano, mas pra mim não tem muita lógica, sinceramente. Pra mim não tem muita lógica. Vamos aqui em áudio. Vamos aumentar aqui ambiente, música do ambiente. Vamos baixar um pouquinho. Voz, volume do que é falado, pronto. Voz. Pronto. Vamos ver se a gente consegue. Ah, acho que eu cancelei. Vai. Não, música, ambiente. Aqui, o idioma falado. Vamos ver se a gente consegue escutar ele falar agora. Come on, guys, you don't have all day. You have to get their leader. Pô, fala alguma coisa. Enemy down! Nice! Venha me pegar. Caraca, estou sob fogo. Venha me pegar. Eu achei bacana, mano. Porra, tu viu? A bala reage. One down! Ah!
shot. Venha me pegar. Venha me pegar, vocês escutaram? Enemy down! Porra, achei muito maneiro isso aqui, cara, sinceramente. Enemy down! Nice! Medkit. Use it if you need it. Okay, the village is secure. Now, climb that hill and take out their leader. Medkit found! Eu achei muito bacana, velho. Sinceramente, esse jogo aqui, ó, tem inimigos aqui. Eu vou mandar vir pra cá, ó. Let's move out. Let's move out. Vamos. You're going the wrong way. Your objective is on that hill. Go back. Get the bastards. Eu vou deixar ele se virar pra ver o que vai acontecer. I'm under fire! Ah! Ah! Down! Nice! One down! Ah! Enemy down! Oh! Get the bastards! Eu dei a ordem pra eles atravessarem o rio. Enemy down! Eu dei as ordens pra eles atravessar o rio. Let's get moving. Tá vendo? Eu dei a ordem pra eles atravessar o rio. Estão indo. Porra, tática pura, mané. Você é louco? Tá vendo? Posso simplesmente dar a ordem, só controlar a situação. Se eu sentir que a situação não tá sob controle, eu venho aqui, ó. Pum! E assumo a liderança dos caras, mano. Mano, isso é... Porra, mano, não se vê isso em jogos, mano. Entendeu? Agora você imagina um Call of Duty aí, novo Call of Duty com essa parada aqui, jogando contra. Que bacana, mano. Ó, aqui eu tô vendo... Venha me pegar. They're shooting at me! Filho da mãe! Vem me pegar. Cadê ele? Aí a floresta. O cara tava aqui, eu não vi. Mano, o cara tava aqui, ó. Eu tava passando aqui, ó. Ó, eu não vi o cara. Mas realmente isso aí tem verdade. Porque você entra na floresta, se você tiver abaixado, o cara tá procurando assim no horizonte, ele não vai ver, mano. Entendeu? Isso aí achei muito realista isso aí, apesar de ser um. Porra. Ó, e eu posso dar uma olhada por cima da mata também, ó. Posso dar aquela vasculhada na mata, entendeu? Ó, por exemplo, dá uma olhada e já vi como é que tá lá na frente já. E eu gostei da floresta, que eu achei a floresta, apesar de os gráficos... They're shooting at me! Nice! Porra! Eu não tinha visto esses caras, mano. Mano, mesmo olhando de cima... É difícil localizar os caras, porque... Porque os caras estão camuflados também, mano. Os caras estão com roupa que se assemelha à vegetação. Aí fica complicado achar o cara, mano. Entendeu? Mas eu achei muito galáctico esse jogo, mano. Olha o sol. Porra, que isso aqui é bacana pra cá. Eu adoro o jogo que tem. Ó, pimentinha. Pimentinha baiana aqui, ó. Sem pimentinha baiana, ó. Aí, ó. Olha só o sol, mano. Que tá bacana. Atrapalha, mano. Vamos dar mais uma vasculhada por aqui. A praia tá fechado. Let's move out. Ó, temos regiões da praia aqui. Acampamento. Let's move out. Vou botar pra eles virem aqui.
Olha o voltão que eles vão dar, mano. Simplesmente, simplesmente eu posso me envolver no combate corpo a corpo. Ou posso dar uma de general, ficar só dando as ordens lá do bar, não sei o que, faz e acontece, entendeu? Cara, eu gastei muito esse jogo aqui, galera. Eu, pena que eu fui jogar de primeira vez, assim, pra mostrar a vocês. E não sei fazer muita coisa, entendeu? Mas esse jogo aqui, com certeza, eu vou jogar, galera. Muito bacana essa opção de você ser um jogo de estratégia e ser um jogo de FPS ao mesmo tempo. Isso aí, pra mim, é inovador, mano, entendeu? Galera, eu vou fechando o vídeo por aqui. O vídeo ficou um pouco longo. Mas eu vou pedir a vocês aí que deixem o joinha no vídeo, beleza, galera? E acompanhe o nosso canal. Se não for inscrito, se for inscrito, sabe como funciona, né? Galera, muito obrigado aí. Tudo de bom pra vocês aí. Tamo junto e misturado aí, galera. Falou!